A gente tem visto ultimamente ações lamentáveis de violência cometidas, não é certo? E, embora ressalvando que isso é uma questão de polícia. O papel que nós desempenhamos a pedido da Justiça Eleitoral é um papel de assegurar, dar tranquilidade e segurança durante o processo de votação e apuração, não é certo? Esses outros aspectos são policiais, merecem uma reflexão, sem sombra de dúvida, porque chamam a atenção e nos preocupam a todos. Agora, o nosso papel, ele é, de fato, assegurar votação e apuração. Ministro, mas isso demonstra que a violência está preocupando aí no processo eleitoral? Eu acho que violência sempre preocupa em qualquer processo. E aonde ela vem, de onde vier, ela significa atingir uma coisa que é o respeito ao ser humano, aos direitos humanos. E quando você tem eles feridos, fere a todos nós. Porque é alguma coisa que faz parte do que a gente é, do que nós somos, né? Então, ainda que fisicamente não sejamos atingidos, mas somos, né? Em termos, digamos assim, simbólicos, em termos daquilo que representa para todos nós algo indivisível, que é a humanidade, o respeito a cada um. Ministro, sobre a reforma da Previdência, se eu chegar a discutir dentro da singularidade das Forças Armadas, qual poderia ser essa contribuição para a reforma? É cedo para dizê-lo, tá certo? Nós vamos ter durante essa próxima semana uma série de reuniões. Deixa eu explicar. No primeiro momento foi nos dado um esclarecimento a respeito do que é que, por que a reforma, qual é a situação previdenciária brasileira, etc, etc. No segundo momento, que é o que está em curso, nós estamos discutindo a participação que as Forças Armadas darão à reforma da Previdência. E elas estão dispostas a dar, como acreditamos que todo e qualquer trabalhador tem que entender que se a Previdência quebra, aí não vai ter aposentadoria, não vai ter pensão para ninguém. É duro? É. Mas é absolutamente urgente, tanto no sentido de assegurar direitos dos trabalhadores, como também esse déficit, que gira hoje em torno de 170 bilhões, ele retira, tá certo, dinheiro que poderia ser dirigido para outras áreas que são absolutamente carentes. Por exemplo, segurança, saúde, investimentos e assim por diante. Então, todos nós temos que dar uma contribuição. As forças estão dispostas a fazê-lo. Pois não? O combo da Previdência das Forças Armadas é gritante em relação aos demais. Mais de 36 bilhões, um número muito pequeno de contribuintes. Não é um disparate essa relação dos militares com a aposentadoria em relação aos demais trabalhadores? Primeiro que o número que nós temos, me permita a discordância, fica em torno de 11 a 12 bilhões, e não 32. Bom, é o que nós dispomos. Em segundo lugar, em qualquer país do mundo, as Forças Armadas são um encargo da União, tá certo? Então, em qualquer lugar do mundo, eu perguntei na discussão, por exemplo, a um técnico lá, eu disse, qual é o contrato que o senhor tem com o Estado brasileiro? É de fazer o quê? E ele então me disse, olha, de trabalhar e servir. Disse, pois é, os militares têm o mesmo contrato, com uma cláusula, que é de morrer pelo país. Tá certo? Então, há uma singularidade no papel das Forças Armadas e elas representam, de fato, algo que é um encargo da União. É um encargo que o país tem que ter. Porque, por exemplo, o militar não tem, só para lembrar, ele não faz greve, o militar não tem hora extra, o militar não sindicaliza, o militar não pode ter outro emprego, o militar trabalha, como por exemplo agora durante as Olimpíadas, às vezes 12, 14, 16 horas, o militar expõe a vida, tá certo? Então, de fato, não é privilégio, absolutamente não é privilégio, é o reconhecimento da singularidade. Imagine vocês, por exemplo, só no exercício que você possa fazer, você colocaria dentro, por exemplo, de uma única previdência, servidores que têm um conjunto de direitos, que ninguém discute que é privilégio, são direitos, tá certo? Com uma outra categoria que não tem os mesmos direitos, tá certo? Não, eu acredito que tratar os desiguais igualmente é injustiça. Então é preciso reconhecer que os desiguais devem ser tratados igualmente. Não é privilégio. Para os senhores terem uma ideia, um militar, ele hoje tem, dentre todas as categorias de Estado, tá certo? A menor remuneração inicial ou final. Tá certo? Um coronel hoje, por exemplo, com 30 anos de serviço, o que ele está percebendo é praticamente o início de praticamente a totalidade das carreiras de Estado. Será que este profissional
está certo? Que a cada 2 anos tem que sair com a sua família, com seus filhos, de um estado para o outro, que não pode ter outro emprego, que não acumula patrimônio, porque não tem rendimento para isso, e que se dedica, está certo, integralmente àquele papel, para que a gente preserve a sua categoria e possa ter Forças Armadas. Será que a gente não deveria seguir o que determina a Constituição, de que existe o servidor, tá certo? E existe o militar. Nem podemos aplicar o estatuto do servidor ao militar, nem vice-versa. Então eles são desiguais. Mas não queremos e recusamos privilégios. Vamos contribuir, vamos dar a nossa parte. Apenas defendemos a nossa especificidade.